precisava de um terceiro, cheguei a andar na ponta ali, mas o tempo todo pensando que até terceiro eu era campeão. Aí minha moto começou a dar uma escorregada, toquei a pedaleira no chão, usei a cabeça, segundo pra mim sou campeão. Importante que deu tudo certo no final, saí campeão, é isso aí. Do Rio Grande do Sul, mais um dia.